A BMW comemora 10 anos no mercado mundial. A marca é uma aposta na mobilidade sustentável. Olha só. Pioneira em mobilidade sustentável, a BMW i comemora 10 anos de mercado relembrando os marcos de sua primeira década, de seu nascimento em 2011 e olhando para o futuro com o BMW iX, que será lançado em breve também para o Brasil. O BMW Group começou a modelar o futuro da mobilidade sustentável no mundo em 2011, com o lançamento da submarca BMW i. Na vanguarda da mobilidade elétrica, a marca apresentou ao mundo novos conceitos de tecnologias, sustentabilidade e design. No Brasil, BMW i foi a primeira marca a lançar em 2014 um veículo 100% elétrico, o BMW i3, e um híbrido com tomada, o BMW i8. A BMW i representa a transformação da mobilidade individual e desempenha um papel central dentro do BMW Group, atuando como a oficina do futuro e impulsionando inovação para toda a empresa. A produção do BMW iX vai começar em apenas alguns meses. O modelo BMW i totalmente elétrico é o carro-chefe das novas tecnologias do BMW Group nas áreas de design, direção automatizada, conectividade, mobilidade elétrica e serviços digitais. Isso será seguido um pouco mais tarde pela estreia mundial do BMW i4, que transfere o prazer de dirigir puramente elétrico para o segmento central da marca, a classe esportiva premium de médio porte pela primeira vez. Ambos os modelos apresentam a tecnologia BMW iDrive de quinta geração, que define um novo padrão competitivo de veículos eletrificados. A mobilidade elétrica vai continuar ganhando importância no futuro e vai se tornar um fator significativo para o crescimento sustentável. A meta do BMW Group é oferecer 25 modelos eletrificados até 2023 e ter mais de 7 milhões de veículos eletrificados nas estradas em todo o mundo até 2030, sendo 2/3 totalmente elétricos. Como parte da ofensiva de modelos que o BMW Group está perseguindo consistentemente, a próxima geração dos carros BMW Série 7 de luxo, por exemplo, terá uma versão puramente elétrica. Os modelos BMW Série 5 e BMW X1 também vão ganhar uma versão totalmente elétrica.